tudo. Ei, e agora onde é que eu vou estacionar? Ah, o alto mar. Ah, Deus, queria sentir o cheiro. Minhas narinas queimaram em Pamunjó. Almirante Benson. Quero lhe apresentar o Sr. Wilson e o Sr. Rossini da aviação Rockman. Eles estarão observando a operação. Ah, sim, é claro. Oh, tudo bem, tudo bem. Eu estou bem, sem problema. Escorreguei no siri. Quem botou aquele siri? Siri aonde? Eu não vi nenhum siri. Não diga, eram dois siris, eles trabalham aos pares. Eu estive em Anápolis, o que é que há? É do Pentágono, senhor, acabamos de decodificar. Bom, então, me ajuda com isso, meus olhos são de cerâmica. Um tiro de bazuca em Little Bighorn. Ou foi em Okinawa? Aquele com os índios. São as ordens finais, senhor, vamos atacar amanhã às 6 horas. Excelente, me acorde às 5h30. Uai, seu app de vídeos curtos.